Oi pessoal, tudo bem? Sejam todos bem-vindos a mais este vídeo aqui no Universo Bilionário. E pessoal, você tem costume de jogar na Loto Fácil? Você tem costume de acertar 9, 10 pontinhos na Loto Fácil? Vamos parar com isso, gente. Ah, já foi essa época, você não acha não? Acertar 10 pontinhos, 9, entendeu? Nem 11 se anda acertando, vamos parar com isso. Lembra que eu falei no último vídeo? Somando todos os prêmios que eu já ganhei apenas na Loto Fácil, eu já faturei mais de 400 mil reais. Apenas na Loto Fácil. Não que as outras não funcionem, gente, mas a Loto Fácil, o nome já fala. É muito fácil. Entendeu? E por isso eu tô passando para você aqui aquele conteúdo top demais, aquele material exclusivamente top e abençoado por Deus que eu passei no último vídeo aqui, entendeu? Gente, existe uma máquina, tá bom? Presta atenção, não deixa o tio Martins puxar a sua orelha não. Oh meu Deus do céu, mas presta atenção, isso aqui vai mudar a sua vida. Sabe, não deixa eu puxar essa orelha de Dumbo não, tá? Presta atenção. Existe uma máquina que faz os cálculos automaticamente, com base no último concurso que teve e com base nas próximas tendências, na probabilidade dos próximos jogos. Isso tudo uma máquina faz para você. Eu lembro que tinha uma reportagem que saiu uma vez do Celso Portiolli, há muito tempo atrás, de um senhor, né, que descobriu fórmulas lá para você ganhar na loteria. Só que naquela época, gente, era tudo cálculo, né? Ainda tem muita gente que não conhece esse material que eu tô passando para você aqui agora, entendeu? E fica quebrando a cabeça, sabe, desanima e tudo mais, porque não sabe que existe um robô para fazer isso para você agora. Entendeu? Então tá tudo automático. É aquela coisa, né? Só não ganha dinheiro hoje em dia quem não quer. Principalmente aqui na loteria. Entendeu? Mas vamos lá. Eu vou responder algumas dúvidas de algumas pessoas aqui que entraram, que decidiram investir no seu futuro milionário aqui, entendeu? Mas tiveram algumas dúvidas. Martins, eu adquiri o material e tudo mais, mas tem um monte lá, não é só uma? Não, gente, você acha, né? Olha pra mim aqui, quer dizer, você não tá me vendo agora, né? Mas pelo que você já me conhece, você acha que o tio Martins ofereceu um negócio ali pra você e pronto, acabou? Não é isso. Comprando um apenas aqui, você ganha uma, duas, três, quatro, cinco, seis formas pra ganhar na Loto Fácil. Aquela coisa, pra arrancar o dinheiro dessa Loto Fácil. Porque o dinheiro é nosso, né, gente? Ainda mais a gente que tá aqui na lei da atração, nos estudos e tudo mais. Isso já é nosso. Só tem que descobrir as formas. E essa é uma forma pra você, tá bom? Sem mais enrolação, vamos lá. Vamos escolher um aqui, por exemplo, Loto Fácil R5. Você clica lá. Lembrando que eu tô pelo celular, tá? Não precisa de computador para isso, não. Ah, eu não tenho notebook, eu não tenho computador. Não precisa, tá bom? Clicou lá, vamos colocar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5. Tá aqui. Escolha 5 números que devem ser excluídos de suas apostas. Você vai excluir 5 números e o sistema vai gerar aqui, ó. Olha isso aqui, gente. Não, olha isso aqui. Criar... Peraí, eu tô meio perdido aqui. Porque isso aqui é muito... É muita tecnologia, meu Deus do céu. Olha aqui, ó. Isso aqui é uma probabilidade, entendeu? Se eu jogar isso aqui desse jeitinho, eu ganharia nada mais, nada menos que R$364, tá bom? Eu ganharia R$364 com outros métodos mais secretos que estão aqui. Entendeu? Tá tudo muito bem explicado, galera. Aqui você pode gerar as apostas, clicar, você pode salvar esse jogo, exportar para o Excel e tudo mais. Vamos voltar aqui então. Loto Fácil R7, você pode clicar, vamos colocar aqui, oh meu Deus, 1, 2, 3, meu celular deu uma travada agora, gente, oh meu Deus do céu, mas tudo bem, vamos lá, não tá indo aqui, gente, mas é a mesma coisa, olha só, escolha 7 números que devem ser excluídos de suas apostas, porque não sei o que tá acontecendo aqui. É o meu celular que está travando, mas vamos lá. Após a escolha dos 7 números, mostraremos uma simulação dos seus acertos com base no último concurso. Gente, você não vai jogar um tiro no escuro mais. Você vai agir com base nas probabilidades matemáticas. Tá bom? Não é aquela coisinha de, ah, eu vou jogar no escuro no número do dia que o meu cachorro aprendeu a pilotar um avião. Não é isso, gente.
sabe? Dessa forma, pode funcionar? Pode, mas vai demorar. Se uma coisa demoraria um mês aqui, dessa forma que você está fazendo, demoraria um ano, dois anos, cinco anos, dez anos. Entendeu? Então vamos simplificar isso, gente. Existe um método para isso. É o método dos profissionais e qualquer um pode aplicar isso aqui agora. Entendeu? Vamos parar de perder tempo. É a nossa chance. Quando que você acordou hoje, né? Ou esse ano, falou, ah, eu vou descobrir um método, um robô que faz os cálculos para mim ganhar na loteria. Você não pediu isso há tanto tempo? Esse é o sinal, criatura. Esse é o sinal de Deus, sinal do universo, da lei da atração. Agarra isso. Entendeu? Para de ficar perdendo tempo, porque a única que sofre, o único que sofre com essa situação precária financeiramente é você, é a sua família também, reflete na sua família, nos seus filhos, essa escassez. Para com isso, gente, tem solução, sabe? Vamos investir aqui, é o que eu falo, o investimento que mais traz resultados é o investimento em si mesmo, nos seus conhecimentos. E na lei da atração a gente precisa de o sentimento no fluxo da abundância ali, mas também o conhecimento especializado. É isso que vai te transformar, né, na pessoa que você tanto quer, é que vai te dar essa estabilidade financeira, entendeu? Existe saída para tudo, solução. E essa é a sua saída para uma melhora, uma estabilidade financeira que você tanto pediu para o universo. Aceite o sinal de Deus, aceite o sinal do universo, da lei da atração aqui agora. Tá bom? Eu vou deixar aqui no link na descrição. Eu não sei até quando isso vai ficar no ar. Tá bom? Porque a lotofácil, essas coisas todas, pode implicar. Uma vez já implicaram aqui com um material muito top que eu tinha, gente. Na hora que eu ia, sabe, repassar, guardar ele em outras contas lá, comprar várias vezes, a caixa foi, deu um problema lá e tal. Porque isso, gente, isso arranca dinheiro da lotofácil. Entendeu? Isso arranca dinheiro da loteria, gente. Não tem como não arrancar, é matemática. 2 mais 2 sempre vai ser 5. 2 mais 2 sempre vai ser 4, nunca vai ser 5. Tá bom? Então eu vou deixar aqui na descrição ou nos comentários. Preste atenção. Martins, como é que eu vejo se ainda tem vagas ou não? Você vai clicar, vai assistir lá o vídeo explicativo, como é que funciona e tudo mais. Vai ter um botãozinho. Se tiver escrito lá, se estiver aberto para você estar fazendo a sua aquisição, opa, beleza, corre lá e aproveita. Se não tiver, sinto muito, aí foi fechado e não tem mais como o que fazer, não tem como mais voltar atrás. Tá bom? Um grande abraço, pessoal, e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.